Boku no Hero, episódio 6 da quarta temporada, ou episódio 69. A reunião dos heróis tem início para discutir o grande plano de contenção contra a Yakuza do poderoso Overhaul. Aliás, nesse vídeo eu vou explicar mais dos seus poderes e por que eles são considerados um dos mais fortes de toda a série. Quer saber por quê? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Cara, foi rápido, né? Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Boku no Hero, episódio 69. Que episódio bom. Foi muito bom, galera. Sabe por quê? No episódio anterior tivemos ação e mais ação do começo ao fim. E aqui podemos ver como funciona o sistema de heróis. Não é somente ir combater vilões. Tem reuniões, discussões, planejamentos. E ficamos sabendo mais de como isso funciona. Bem interessante este episódio. Antes de eu falar dele, óbvio, né? Aproveita para inscrever se ainda não se inscreveu. Escritão meu galáctico, deixa o like para dar uma fortalecida. E agora sim, vamos falar deste episódio de My Hero Academia. Que começa aí à medida que Midoriya, Kirishima, Ochako e Chisuyu saem para o seu trabalho de estágio e acabam pegos de surpresa aí quando terminam todos no mesmo local. Não apenas eles, mas heróis muito grandes e iniciantes se reuniram em um local só com um único objetivo. A agência de Night Eye coordenou com os heróis de todo o país a sua investigação contra a Hasaikai, que é a Yakuza. E agora é hora de colocar todos na mesma página, todos situados juntos. Realmente é muito bom ver esta longa reunião e discussão entre os heróis, porque galera, faz muito sentido que os heróis operem desta maneira para compartilhar todo o seu conhecimento e garantir que os desastres em potencial não tenham a chance de ficar maiores e totalmente fora de controle. Cada herói tem a sua oportunidade de informar todos os outros sobre o seu trabalho e o que estão fazendo, o que torna todo o conteúdo dos episódios anteriores ainda mais intenso e forte com esse novo nível de retorno de informações. É muito divertido, basicamente, fazer com que todos os principais heróis trabalhem juntos e coordenados e compartilhem todas essas informações em uma mesa, especialmente quando são informações tão voláteis. No entanto, isto significa que este episódio é muito mais sobre discussões tensas do que emocionantes batalhas. O episódio anterior foi quase inteiramente de ação, então uma conversa desagradável fornece um contraponto muito bem-vindo a toda a série, visto o lado aí mais metódico do trabalho de um herói. Afinal, tem que existir. Esse episódio é pesado, galera. Ele abre a trama aqui de Overhaul para toda a sociedade dos heróis. Já que as drogas que alteram as individualidades já estão em circulação por todo o país. E os heróis começaram a montar o plano contra Overhaul. E a sua história é mais sinistra do que qualquer um deles poderia ter imaginado. Com o que eles sabem sobre os poderes de Overhaul, os heróis determinaram que ele está utilizando o corpo da pequena Eri para criar as suas balas que estão sendo utilizadas pelos vilões. Essa informação chacoalha todos os presentes, especialmente Midoriya e Mirio, que viram o desespero da pequena Eri em primeira mão. A disputa entre a Liga dos Vilões e a Shiera Saikai e o uso de drogas ilegais que alteram as individualidades é bastante discutida na mesa. Mas o principal tópico de interesse se torna o próprio Shisaki e seu relacionamento com a pequena Eri. A implicação levantada pelos heróis de que o que está acontecendo é de longe o tema mais sombrio já abordado em toda My Hero Academia. Já passou a acrescentar um sério senso de urgência a todo o enredo com o que ficamos sabendo nesse episódio. As notícias de que Shisaki está utilizando seu poder para quebrar o corpo de sua filha e transformá-lo em balas que anulam as individualidades realmente me fizeram ofegar. Esta é uma informação que leva todo mundo ao seu núcleo, ao seu centro, mas Midoriya e Mirio estão especialmente chocados com esta informação porque eles lidaram pessoalmente com Eri e tecnicamente tiveram a chance
de impedir que isso continuasse. Para você que quer saber mais sobre o poder do Overhaul, vamos lá. O poder de Kai concede a ele a capacidade de desmontar e remontar tudo o que ele toca, dando a ele total controle sobre a matéria. É insano esse poder, galera. Ele pode desmontar as pessoas para matá-las, ou mesmo remontá-las para curar as suas feridas. Ele também pode fazer isso consigo mesmo e até mesmo mesclar o seu corpo com o de outras pessoas, até mesmo permitindo que ele utilize as suas individualidades destas pessoas que ele acabou assimilando na sua junção. Kai pode manipular livremente o ambiente, ele pode mover o chão e remodelar a área de uma forma mais vantajosa para ele e prejudicial para os seus oponentes. Ao tocar os seus alvos, ele pode simplesmente separar o seu corpo, seja um membro ou seja a totalidade dele. Esse poder é sinistro, galera. Overhaul para mim é um dos mais overpowers de toda a série. Se quiser saber mais dele, eu fiz um vídeo de história de Overhaul e deixo o link aqui no card, dá um confere, é um vídeo muito interessante. E é bem esmagador ouvir dos outros heróis que basicamente confirmam que teria sido muito mais inteligente tanto para Midoriya quanto Mirio ter salvo Eri quando eles tiveram a chance e a oportunidade. Não é exatamente o que Midoriya queria ouvir nesse ponto e apenas o deixa mais louco para corrigir as coisas. Além disso, muitos heróis suspeitam que Shisaki e Eri se encontraram com a dupla de heróis, acabou fazendo com que ele tomasse mais cuidado e tivesse escondido a sua filha em um local mais seguro. Com a vida de uma garotinha em risco, todos os heróis ali presentes se motivam a concluir a missão. Salvar Eri se tornou o principal prioridade para Midoriya e Mirio. Mas após a sua primeira tentativa de fuga, eles sabem que os Hasaikai não deixarão que um erro desse aconteça duas vezes. Não vai acontecer. E não apenas isso, mas tirar conclusões precipitadas e correr diretamente para o resgate de Eri pode fazer mais mal do que bem. É uma situação até frustrante, mas Night Eye sabe que precisa ser cuidadoso e preciso para que a sua operação de resgate funcione perfeitamente. Aizawa Sensei sugere que Night Eye utilize o seu talento de visão do futuro para agilizar o processo, mas Night Eye tem seus próprios problemas para lidar. A sua briga com All Might foi indiretamente causada pela visão que ele teve dele no futuro. Por isso ele se recusa a utilizar seu poder em nossos heróis, com suas possíveis mortes pesando demais em seus ombros. Essa reunião deveria reunir os nossos heróis e aproximá-los de um plano conjunto, mas todas as variáveis postas em cima da mesa não farão disso um esforço muito fácil. Os estudantes da escola Yue acabam se agrupando depois com Mirio e Midoriya ainda envolvidos em suas próprias falhas, os seus monstros internos. Aizawa se aproxima deles afirmando que ele pensou em suspender a atividade de estágio da escola, mas como vimos no arco de resgate de Bakugou da terceira temporada, o professor sabe que os instintos heróicos de Midoriya sempre o levaram a enfrentar o perigo, mesmo à custa de quebrar todas as regras. Então, em vez de colocá-lo na coleira nesse ponto, Aizawa Sensei tomou o oposto. Ele quis inspirar Midoriya desta vez a não desistir. Ele entende todo o envolvimento emocional e a frustração que Deku tem nesse momento. Portanto, desta vez ele lhe dá uma despedida ali mais adequada, incentivando o nosso jovem herói a dar esse passo adiante mais uma vez. A cena final desse episódio é totalmente de partir o coração, tanto em termos de gravidade pela manipulação de Eri feita por Shisaki, como em como parece que a garota nunca experimentou nenhum tipo de afeto genuíno em sua vida. Todo o seu objetivo de vida foi se tornar arma e objeto do Overhaul. Com os espíritos de Midoriya e Mirio elevados, nossos heróis se preparam para aquele encontro que se aproxima. A próxima vez que eles encontrarem Eri e Overhaul, Deku e Lemillion definitivamente virão em seu socorro. Foi um episódio interessante para ver como os heróis atuam, e essa quebra de Midoriya e Mirio vai levantar muito aí para eles tentarem fazer a coisa certa. Os poderes de Overhaul sem dúvida são um grande destaque, porque são basicamente mais explicados e eu complementei para vocês saberem. E saber o que acontece com a jovem Eri é terrível, é sinistro, galera. Fala a verdade, é um dos temas mais sombrios abordado em toda
a série e não para por aí. Esse arco vai ser fenomenal. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu pequeno review aqui embaixo, eu quero ler também o que você achou desse episódio. Mas se você gostou, deixa um like, compartilha com os amigos, chama eles aqui pro canal porque é de vocês. Valeu por assistir e até os próximos vídeos.